desde 1914, espaço de encontro e encanto da cidade, com artistas e pensadores, polo produtor e difusor das artes do espetáculo. Nos recreios da Amadora, estrearam produções do Quórum Ballet, Teatro Aloés e também os primeiros passos da Orquestra Geração. Por aqui, se cantou o fado, tocou o jazz e se homenageia José Afonso nas vozes de Teresa Salgueiro, Jorge Palma, Sérgio Godinho, Hélder Moutinho, Rita Guerra, Paulo de Carvalho, Vitorino, Fernando Tordo, António Cheinho, UHF, Ricardo Ribeiro, Diolinda ou Carlos Bica. Minhas senhoras e meus senhores, sejam bem-vindos aos Recreios da Amadora. História. Eu acho que a primeira palavra que me vem assim à cabeça é história, porque estamos a falar de uma zona que já teve um papel também na área desportiva muito significativo, já há muitos anos atrás, e eu acho que os recreios simbolizam a história, simbolizam um património da cidade. E quando muitas vezes as pessoas dizem que a cidade não tem história e não tem património, não é verdade. A Amadora tem história, tem património, e os recreios são a prova disso. Eu sempre gostei muito da Amadora, sempre tive muito orgulho em ser da Amadora, eu sou da Amadora. Eu fui crescendo, acompanhando também aquilo que foram sendo ao longo dos 40 anos, também os desenvolvimentos da cidade da Amadora, e como já disse, felizmente foram muitos. A cidade hoje não tem nada a ver com o que era em 1974, ainda bem. Isso foi possível irmos melhorando, irmos construindo respostas, irmos construindo um caminho. Foi porque a cidade, no seu todo, o soube construir. Não foi a Câmara, não foram as juntas, não foram as autarquias, não foram os políticos, não foi uma comunidade. Muitas vezes uma grande vantagem face a outros municípios é sermos um território muito pequenino em área, densamente povoado, o mais densamente povoado do país, mas muito pequenino, onde é tudo já ali e onde nos cruzamos todos, quase diariamente. E que, em momentos mais difíceis, em momentos de dificuldade, também são postas à prova e respondem de uma forma muito positiva. E eu acho que isso é muito tranquilizador. Obviamente que é preciso ainda fazer muito mais. Olharmos para aquilo que são os ideais do 25 de Abril e aquilo tudo que o 25 de Abril nos trouxe e por tudo aquilo que o país teve que passar para conseguir conquistar a liberdade e fê-lo com resiliência, com determinação, com força, com confiança, em momentos, se calhar, mais complexos e mais difíceis do que aqueles que vivemos até neste momento. São todos momentos difíceis, com enquadramentos diferentes, mas uma mensagem, essencialmente, eu acho que tem que ser de confiança. Há uma fotografia minha que vê-se um polícia, um guarda da PSP, a fazer continência a Salgueiro Maia. E aí foi quando eu o conheci, quando ele entrou em diálogo comigo e, de certa forma, me deu um raspanete dizendo: pá, você não pode andar escondido a fotografar, nós não sabemos quem você é, você ainda leva um tiro. E depois disse: porque aqui uma coisa, isto é um, não sei se já percebeu, isto vai haver uma revolução, vai haver um golpe de Estado e nós vamos deitar abaixo o regime. Se por acaso você for a favor, é ali aqueles do outro lado. Se for contra, somos nós. E disse: pronto, este é o homem que me convém. E segui o homem, segui. Até chegar ao Carmo, nós estávamos com muito medo, porque era a cavalaria, não se sabia o que era aquilo, o que é que vinha ali, e tanto podia ser uma coisa boa como podia não ser. Então, eu estava muito cauteloso. Há um momento no Carmo, em que o Salgueiro Maia faz uma declaração, em que diz que, às 3 da tarde, ainda não estava nada resolvido, e ele diz: temos as Forças Armadas connosco, temos a Força Aérea, temos a Marinha. E há um alferes que estava ao lado dele, que era o Carlos Beato, e que diz assim: temos o povo. E o Salgueiro Maia disse: pois, temos o povo, e o povo está connosco, e nós... E aí, para mim, pelo menos para mim, é o momento em que um golpe de Estado se transforma numa revolução. E aí começa, de facto, a revolução, que é a adesão popular a tudo o que estava a acontecer.
é o dia da liberdade, é o dia, para mim, é o dia mais feliz da minha vida, é o dia em que tudo é possível. Eu acabei de vir agora de fazer uma reportagem também para, sobre o Covid aqui na Amadora. Isto, quando estava a fotografar, estava exatamente a pensar isso. É que este é outra vez o tempo em que tudo é possível. Eu acho que nós podemos, a partir daqui, reinventar o nosso tempo. Escolhi uma fotografia de uma menina que eu fotografei na Amadora em 1970. Escolhi a fotografia de Salgueiro Maia, o retrato de Salgueiro Maia, que para mim é o que eu chamo o meu Che Guevara, e escolhi uma fotografia que fiz ontem na Brandoa, com uma socorrista da Cruz Vermelha. Eu procuro duas coisas na minha fotografia, é o humanismo e o simbolismo. Porque aquilo que eu sou, tornei-me aqui. Foi com as influências culturais e queria dar daqui um grande abraço à Amadora e obrigado. E por isso mesmo é que eu acho que, apesar de o irmos fazer de uma forma muito diferente, acho que não devemos nunca deixar de assinalar Abril, porque Abril também é isso mesmo, é esta esperança e esta confiança que nós não devemos perder. Uma canção acordou uma planície, cravou mil ecos em seu derredor, subiu cantando e cantando nos disse: viva a alegria, viva a vida, viva o amor. Destino, um fado dos sentidos que procuro, fadista da ternura deste menino, um cantador de sonhos do futuro, ao dar a mão à vida do amor. Com gestos do meu tempo, que é agora, amigo dos amigos do canto, um longo adeus antes de me ir embora. Amigos, é com muito gosto, mas mesmo muito, que estamos a festejar o 25 de Abril nesta vossa cidade da Amadora. Aí para alturas de 1977 eu fiz uma canção que me agradou bastante, que se chama Uma Cantiga de Amor. Não é conhecida pelo título, mas se eu começar a cantar muita gente se vai recordar dela. E é uma cantiga que se chama Uma Cantiga de Amor, porque o amor pode ser cantado de diversas maneiras. No campo, com a sede no peito
que a vida é uma espiga, sem saberes que existe outro sol, que não é aquele que te traz a fadiga. Dia a dia o corpo dobrado, sorriso guardado, os olhos no chão, trabalhando que o trigo está loiro, colhes um tesouro que nos dá o pão. Pescador da maré perdida, a rede e a vida que te rouba o mar, são soluços que vêm à praia no negro da saia que te vai esperar. Pescador dos olhos de água, quase se faz tarde para navegar. Traz a rede bem cheia de esperança, não vai este barco poder naufragar. Operário, cintura do povo, vestida de ganga, despida de medo. Coisas como hoje ainda digo, mas se a cantar eu puder ajudar, o canto que faço nunca irá faltar. Na cidade, no campo e no mar, maio deste abril há de um dia chegar. E então faremos desse maio um abril novo. Estaremos como deve estar o povo. Farei outra canção que canta a nossa festa, que nunca foi. Oportunidade de trabalhar muito, muito com um dos grandes poetas da nova música portuguesa. E fizemos algumas cantigas também para um dos grandes fadistas da música que se faz em Portugal. O fadista Carlos do Carmo. Poeta José Carlos Ari dos Santos. Comboio de Lisboa sobre a água, Cacilhas e Seixal, Montijo mais Barreiro, pouco Tejo e muita mágoa. Na ponte passam carros e turistas, e
iguais a todos que há no mundo inteiro. Mas embora mais caras, a ponte não tem vistas como as dos peitoris do Cacilhão. Leva namorados, marujos, soldados e trabalhadores, e parte de um cais que cheira a jornais, morangos e flores. Regressa contente, levou muita gente e nunca se cansa. Parece um barquinho lançado no Tejo por uma criança. Mas se um dia o cacilheiro for embora, fica mais triste o coração da alma. E o povo de Lisboa dirá como quem chora: pouco Tejo, pouco e muita mãe. Ponho um cotovelo em Alfama, descanso o olhar e assim desfaço o novelo de azul e mar. À ribeira eu encosto a cabeça, almofada da cama do Tejo, com lençóis bordados à pressa na cambraia de um beijo. Lisboa, menina e moça, menina da luz que os meus olhos veem tão pura. Teus seios são as colinas, varina, pregão que me traz à porta ternura. Cidade a ponto luz, bordada, toalha à beira-mar estendida. Em Lisboa, menina e moça amada, cidade mulher da minha vida. Lisboa, no meu amor deitada, cidade por minhas mãos despida. Lisboa, menina e moça amada, cidade mulher da nossa vida. Muita gente está a trabalhar connosco, não se veem, não se podem ver, porque nós temos que estar resguardados uns dos outros, mas há gente aqui a trabalhar. Eu gostava de vos apresentar só o Hélder Godinho, que é o único que se pode ver e que está a tocar piano, para que eu possa cantar. Mas houve mais gente. Quem está a filmar, por exemplo, o Fernando Abrantes, que é quem costuma trabalhar connosco há muitos anos, e que está a fazer, a mexer nos botões por causa do som, para vocês nos poderem ouvir. Isto é tudo gente que eu gostava de ver aqui, noutras circunstâncias, e é a cantiga que vou cantar a seguir. Eu gostava de estar aí. Gostava de estar aí, a ver o que se passa aqui no palco, para não fazer juízo errado. Pois isto de cantar é muito mais difícil cá deste lado. Às vezes
vocês daí nem sonham que vai para aqui no palco, nem pensam que na vossa frente quem canta, quem vos diz as coisas também é gente. Gente que trabalha como um carpinteiro, como um camponês ou como um mineiro. Gente que faz o trabalho como faz amor, amor verdadeiro. Gente que vos diz que a canção sou eu, a canção és tu, por isso cresceu. A canção é para vocês e só para vocês a canção nasceu. Gente que trabalha como um carpinteiro, como um camponês ou como um mineiro. Gente que faz o trabalho como faz amor, amor verdadeiro. Gente que vos diz que a canção sou eu, a canção és tu, por isso cresceu. A canção é para vocês e só para vocês a canção nasceu. Noutras circunstâncias seria: gosto muito de vos ver aqui. Queridos amigos, este ano, e espero que seja o único ano que estes festejos, que os festejos do 25 de Abril com música, tenham que ser feitos desta maneira, tão isoladamente uns dos outros. Porque a festa tem que ser feita normalmente em conjunto, todos uns com os outros, e é isso que faz sentido. Eu gostava de agradecer bastante à vossa Câmara Municipal, a quem teve a ideia de nós pudéssemos vir aqui fazer o nosso trabalho numa altura em que poucos de nós estão a trabalhar, e deixar-vos com uma cantiga que faz todo o sentido que eu a cante, porque foi como todo o 25 de Abril começou, foi com esta cantiga. Quis saber quem sou, o que faço aqui, quem me abandonou, de quem me esqueci. Perguntei por mim, quis saber de nós, mas o mar não me traz tua voz. Em silêncio, amor, em tristeza e fim, eu te sinto em flor, eu te sofro em mim, eu te lembro assim. Partir é morrer, como amar é ganhar e perder. Tu vieste em flor, eu te desfolhei, tu te deste em amor, eu nada te dei. No teu corpo, amor, eu adormeci, morri nele, e ao morrer renasci. E depois do amor, e depois de nós, o
dizer adeus, ficamos sós. Teu lugar a mais, tua ausência em mim, tua paz que perdi, minha dor que aprendi. De novo vieste em flor, te desfolhei. E depois do amor, e depois de nós, o adeus. Fraternidade, o povo é quem mais ordena. Dentro de ti, ó cidade. José Afonso.